Olá, amigos! Na Drogaria Araújo a gente encontra tudo que precisa e um pouco mais. Tem produtos de beleza, medicamentos, produtos para o seu pet, para o lanche. Tem até a opção de fazer as compras sem sair de casa usando o Clique Retire. Com o Clique Retire, você faz suas compras pelo app ou site da Araújo e retira na loja mais perto de você. É assim, primeiro você baixa o aplicativo da Araújo no seu celular ou acessa o site araújo.com.br. Depois, seleciona os produtos que você quer comprar. Na hora de finalizar o pedido, marque a opção Retirar na loja. Você pode retirar no balcão da Araújo com um dos vendedores ou no drive-thru. Mas se preferir, você pode usar o Locker Araújo, esse armário que fica na porta da loja. Seu pedido vai ficar guardado aqui. E para retirar, é só digitar o código que você vai receber por e-mail. Essa é uma opção rápida e prática para quem não quer pagar frete nem passar pelo caixa. E usando o Clique Retire, você ainda pode aproveitar as ofertas exclusivas do app e do site da Araújo. Muito simples, não é? Experimente você também fazer suas compras pelo Clique Retire Araújo. Drogaria Araújo tem tudo e um pouco mais.